Quem vai dar o sinal? Vai, Diogo. Eu não. Vai, Diogo, vai passar. Ai, p... Hobbies, por aí, as melhores mídias, nas melhores carretas. Fala, galerinha. O Diogo tá aqui, mentira. Oi. Pera aí. Continua aí. Continua aí. Vou filmar, vou filmar. O quê? Ah, eu entendi, já entendi. Já entendi. Tamo aqui. Hoje o desafio é encontrar a Mega Matrix. Os meninos pular. Diogo aqui doidinho querendo pular. É, porque tipo assim, né? Talibã. Ó, oh, me conhece? Aí ele falou seu nome, né? É, não é mesmo. Você sabia, né, cara? É nóis. O Diego ali tá no macacão. O caminhão, sei que a gente, que ele para aqui, mas ele acabou de sair, então a gente tá tentando descobrir a rota. Se vai passar ali naquela avenida ali. Ou se vai passar em outro lugar. Aí nós vamos atrás. Leilão aqui, ó. 50, quem pagar mais. Aqui lá? A partir de 50 reais, tá levando. As meninas investem na rua mesmo porque foi em cima da hora. Não, tá achando ruim? Compra ele, coloca a telinha. Paga dele pra mim, né? Então, você é extra embalado então. Ué, tia Cláudia, tia Neca, cadê? Fala aí, você com o é só força, tá ótimo mesmo. Vai ser o fofão é fofona. Detalhe que o macacão que o Diego tá usando ali é o macacão da CH, nós vamos testar, só que o corpo não ajuda, né? Então. O físico. Parece um boneco de vudu. Físico de canário. Não, o Diego, né? Parece que é catando mato. Agora dá um beijinho, fofão e fofona. Na boca. Não, na boca não pode não, que tem coroa, né? Daqui a pouquinho vocês vão ver eles na pista aí. Nós vamos ter que achar o... Nós vamos ter que achar o... a Mega Matrix. Sempre ande com uma Super Bond. Super Bond ou Tech Bond? Aí nós temos que ir atrás da Mega Matrix agora, saber onde que ela tá. Que as rotas tá bem diferente hoje, sonho meu. Mega Matrix, Estrelinha, tudo aí. Estrelinha chegou aqui. Mas Mega Matrix não. Os meninos, vamos agora atrás da Mega Matrix. Vamos ver onde. Deixa eu tirar a foto da capa. Fazer a foto da capa. Fofão em busca do trenzinho na carreta Furacão. Colocar um título chamativo. Seu desafio. Gente, avisaram a gente que vai passar nessa avenida. Aí nós estamos vendo se vai passar. E como a buzina. Aí ó, aí o menino vai se atropelar pela bicicleta. Vamos ver ela apontando. Estrelinha tá ali. Já saiu da praça. Ninguém tá ficando na praça hoje. E vem! Vamos ver se é eles mesmo. Chegando. Colocamos as máscaras que nós estamos aí. Mandei mil, o Dogão podia buzinar, né? Pra nós ver a buzina de trem. Quem vai dar o sinal? Vai, Diogo. Vai, Diogo, vai passar. Ai, porra! Bora entrar! Equipe! Tarde do moleque! Calma!
calma aí, calma aí. Vamos ver se esse povo vai dançar, né? Diego desceu, vamos ver, vamos ver. Mais ou menos, mais ou menos. Ele tá lá, ó. Tem que dançar todo o ritmo, hein? Isso aí. Tem uma esquina aqui que é bem conhecida nos vídeos aqui de Patinga, na rota de quarta, que é a esquina aqui do saindo do Veneza 2 na Avenida Livramento. Vamos ver se vai dar para os meninos dançar. Aí, bora, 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 bora. Vocês conhecem essa esquina? O cara já corre pra carenagem. Vai, Diego! Bora! Comenta aí se o Diego tá mandando bem ou mal. Ah, olha quem chegou. Aqui é assim, o pessoal vai no meio da esquina, já pendura no caminhão assim do nada. Vai, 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 vai. Eu tenho que falar alguma coisa pra não dar direitos autorais nas músicas. Eu tenho que sempre estar falando, senão o YouTube corta e não me dá direitos autorais aqui. A lixeira. Pareceu um Ben 10 do nada. Agora que eu vi. Eu tenho que falar algo, senão o YouTube vai me cortar. Qual é? Temos que pegar o chatão virando, né? De praste. Piloto de hoje, como sempre, Dogão. Dogão da carreta mega abusada. Ou carreta diamante. Não sei ainda. Será que vai rolar um telecast hoje, galera? Fofão Marrom tá com paralisia. Olha lá. Ui! Ui! Tem alguém na praça, tem alguém na praça. Sonho meu na praça. Tut,
Vim dar um alô pra galerinha aqui, ó. Tô animando o rolê. Qual é, gente? Beleza? Vocês são os mais animados do rolê aqui da carreta? Toca aí. Viu? Tô gravando, vocês vão aparecer no canal. E aí, beleza, mãe? Eu não conheço, não. Mostra pra ele lá depois. Quais os personagens vocês mais gostam aí? Fala. A música. Da música? Você gosta da música? Eu vi que você sabe dançando, hein? Hã? Isso aí. Já tem um tempinho que eu gravei com os meninos ali, ó. O vídeo tá chegando a 1 milhão de visualizações aí, aqui no canal. Nova geração de boneco. Hoje eles estão sem boneco, né? Mas estão dançando de qualquer jeito. Aí nós vamos ver daqui a pouquinho. Vamos ver se acho que o sinal vai ficar verde. Aí vai embarcar alguém. Agora começou o movimento, né? A rota da. Agora é umas 8 e pouca, não vi o horário. É. Deu um movimentinho. Mas não pode encher muito por causa da aglomeração. E aí? Tá diferente hoje com o visitante aí de fora. A iluminação. Carinha, agora nós vamos viajar com a carreta. Daqui o GP Souza. Galera, doideira. Agora é a hora do telecast. Vai lá. Hobbies, por aí, as melhores mídias, nas melhores carretas.